Bem, meus amigos, boa noite. Então, para quem não me conhece, sou o professor Marcos Santos e coordeno lá as atividades da Casa da Pesquisa Operacional, junto com o Tiago. E hoje o professor Tiago me pediu para dar uma palhinha, né, sobre cadeias de Markov e teoria dos grafos. Esse é um assunto extremamente importante dentro da pesquisa operacional, uma das grandes áreas, né, da PO. E é claro que eu não tenho a menor intenção de esgotar o assunto hoje, mas penso que vai dar para dar uma boa noção para vocês, o que são as cadeias de Markov e sobre quais condições elas podem ser aplicadas. Vocês já conhecem a maneira como eu trabalho, né? Eu não sou aquele professor que gosta de ficar pagando mistério para parecer gênio, né? Ah, isso aqui é muito difícil, isso aqui é um negócio fantástico. Pelo contrário, né? Eu acho que tudo é simples, tudo é uma questão da gente ter boa vontade para aprender, né? Principalmente, se a gente conseguir compreender qual é a aplicação prática, qual é a categoria de problemas que eu consigo resolver com aquele determinado método, com aquele determinado algoritmo, né? Então, dificilmente vocês verão eu pagando mistério, né? Ah, isso aqui é um modelo da NASA, isso aqui é impossível, isso aqui tem que ser gênio, isso aqui é só para o POZero, raiz. Nada disso, né? Nada disso. Todo modelo é simples, simples como uma média aritmética. Todo modelo é simples. Todo mundo pode aprender, né? Às vezes o modelo tem aquela carinha feia, tem aquela. Mas quando você vai lá e, com um pouco de boa vontade, um pouco de persistência, você vai lá e entende para que que ele serve. Ah, entendi. Então, né? Esse parâmetro aqui vai dar a sensibilidade do modelo, etc. e tal, né? E aí, essa que é a ideia. Né? A ideia não é pagar mistério, não é, né? Eu gosto sempre de fazer com vocês uma abordagem muito simples, muito fluida, aplicada, né? A ideia é essa. A ideia não é pagar mistério, né? Se eu quisesse pagar mistério, eu não estaria hoje aqui com vocês, né? Eu ia lá para a sala de aula, dava aquelas fórmulas complicadas que ninguém entende nada e ficava ali, né, no meu pedestal. Mas não é esse o nosso objetivo aqui, nem aqui e nem lá na Casa da Pesquisa Operacional, tá? Bem, então vamos começar a bater um papo, né, sobre cadeias de Markov. Deixa eu compartilhar aqui a tela. Então, está aqui. Então, hoje nós vamos falar sobre tomada de decisão com teoria dos grafos e cadeias de Markov, né? Essa aula, na verdade, foi uma aula que eu dei lá na Fundação Getúlio Vargas. E aí, eu só fiz algumas atualizações, né, alguns estudos de caso, para que pudesse apresentar aqui para vocês, tá? Bem, então, vou aqui. Bem, então, para quem não me conhece,
acredito que muita gente aqui já me conhece, porque eu venho sempre preparando alguns materiais aqui, com algumas aulas com o Thiago, e coordeno lá a Casa da Pesquisa Operacional. Mas, para quem não me conhece, eu já tenho aí quase 30 anos de atividade na Marinha. Fiz o meu mestrado em pesquisa operacional lá na UFRJ. Logo depois do mestrado, eu fiz o meu doutorado em sistemas de apoio à decisão e logística na Universidade Federal Fluminense. Fiz o meu pós-doutorado em Ciências e Tecnologias Espaciais no Instituto Tecnológico Aeronáutico, em São José dos Campos. E faço parte da diretoria da Sociedade Brasileira de Pesquisa Operacional, né, aí ao longo dos anos de 2019, 20 e 21, né, durante esses 3 anos. Atualmente, eu dou aula lá no Instituto Militar de Engenharia, na disciplina Matemática Avançada para Computação, e dou aula também na pós-graduação em Computação e na pós-graduação em Engenharia de Transporte. Né? Então, de maneira assim, bem resumida, né? Essas são as minhas atividades. Né? Tentei resumir aí quase 30 anos estudando matemática e PO, tentei resumir aí em 2 minutos. Bem, então, a primeira dica que eu dou, né, são esses livros que, para quem quiser se aprofundar no assunto, como eu falei, hoje a minha intenção é a gente fazer uma live de mais ou menos uma hora e meia. Eu nunca consigo, né, acabo passando um pouco desse tempo, às vezes muito, né, mas espero que eu consiga aí fazer um tempo razoável. Como eu estou coordenando aqui a sessão e sou eu que vou apresentar o conteúdo, eu não consigo ver as perguntas aí no chat do YouTube, né? Então, se alguém quiser colocar alguma pergunta, coloque aí. Se o Eric, que está sempre aí nos ajudando, souber responder, pode responder. Se o Eric não souber responder, deixa que no final eu respondo. Mas agora eu não consigo ver. Tá? Então, mas vocês podem lançar aí, que aí eu vou respondendo no final. Então, essas aí são as referências, né, da cadeia de Markov. São 4 livros clássicos aí da área. E aí, antes de entrar propriamente dito nas cadeias de Markov, vamos falar um pouco da pesquisa operacional, né? Porque as cadeias de Markov estão debaixo do guarda-chuva da pesquisa operacional. Então, a gente precisa entender, né, o que é a PO. Então, essa é uma definição que está lá no site da OR Society, The Operational Research Society, que é a principal sociedade aí de pesquisa operacional do mundo, praticamente aí onde a PO começou, né? Então, lá diz que a PO ela trabalha com métodos envolvendo programação matemática, simulação discreta, teoria dos jogos, teoria das filas, teoria dos grafos, estatística, teoria da decisão, aprendizado de máquinas, ciência de dados e outras áreas, não tem só essas, não. E aí lá diz que tais métodos são reconhecidos por sua poderosa capacidade de apresentar soluções efetivas para problemas reais da sociedade. Então, aqui é que está a chave da pesquisa operacional, né? Problemas reais da sociedade, ou seja, a pesquisa operacional, ela é o quê? Ela está fortemente fundamentada no pragmatismo.
Então, eu vou aplicar a matemática para... Eu vou aplicar a matemática para quê? Para tomar decisões em problemas reais. Problemas aí que afetam, que afligem a sociedade. Problemas reais, né? Então, esse aí é o escopo da pesquisa operacional. Então, eu posso imaginar a pesquisa operacional como um grande guarda-chuva, né? E debaixo desse guarda-chuva eu tenho várias áreas aí temáticas, né? Então, eu tenho apoio multicritério à decisão, é uma área. Teoria dos grafos é outra área. Econometria, teoria das filas, ciência de dados, estatística, programação matemática, cadeias de Markov e tantos outros modelos, né? Então, hoje nós vamos falar um pouquinho de teoria dos grafos, vamos falar um pouquinho de cadeias de Markov, vamos falar um pouquinho de estatística, né? E um pouquinho de álgebra linear também, né? Álgebra linear é basilar aí dentro da pesquisa operacional. Álgebra linear. E aí, quer dizer, empacotando esses modelos todos, né? Eu tenho aqui a PO, em algum momento eu vou precisar processar isso computacionalmente, né? Porque normalmente nós trabalhamos com uma massa de dados enorme, né? Gigantesca. Então, vou precisar, em algum momento, processar isso computacionalmente. Então, em outras palavras, é o seguinte, né? Quando eu falo em PO, eu tenho, então, um modelo matemático, vamos entender aqui, né? Eu tenho aqui um modelo matemático, que são esses aqui que eu coloquei debaixo desse guarda-chuva, né? Então, eu vou ter um modelo matemático. Eu vou obter o resultado desse modelo matemático a partir dos dados que eu imputar nele. Então, eu preciso de uma massa de dados para imputar nesse modelo, né? O modelo ele não vai gerar um resultado do nada. Por isso que eu falo que necessariamente a pesquisa operacional e a ciência de dados, elas andam de mãos dadas. Porque não adianta eu ter um modelo super sofisticado da PO, não adianta eu ter um modelo lá de cadeia de Markov, de teoria dos grafos, se eu não tenho os dados para alimentar esse modelo, né? E vice-versa. Também não adianta eu ter dados, uma quantidade enorme de dados, os dados bem coletados, estruturados, se eu não tiver um modelo matemático que possa dar forma para esses dados, né? Então, assim, são duas faces de uma mesma moeda, o modelo matemático e a massa de dados, né? E aí, esses dois aqui, eu preciso juntar, eu preciso aplicar algum processamento computacional. Processamento computacional. Esse processamento computacional vai me dar um resultado. Resultado. Eu vou interpretar esse resultado. Eu vou interpretar esse resultado dentro do meu contexto gerencial. E aí, finalmente, vai acontecer o apoio à tomada de decisão. Né? Apoio à tomada de decisão. Que é onde a gente quer chegar, né? Então, tem um modelo, os dados que eu vou imputar nesse modelo, vou precisar de um processamento computacional aqui, porque normalmente eu tenho centenas de milhares de cálculos a serem realizados, que eu não consigo realizar com caneta e papel, né? Esse processamento computacional vai me dar um resultado, eu vou interpretar esse resultado e, no final, eu vou tomar minha decisão. Então, em linhas gerais,
Isso é o que acontece aí na pesquisa operacional e o que a gente vai... eu gosto de fazer essa contextualização para que vocês consigam entender, né, por que, que a gente vai falar, cadeia de Markov, probabilidade, grafos, está dentro aí da PO, né? E normalmente consideram assim cadeia de Markov um assunto super complexo, super sofisticado, mas não tem nada demais. Vocês vão ver que o assunto é simples, é só ter um pouco de boa vontade e entender em que tipo de problemas eu posso aplicar a cadeia de Markov, né? Bem, então vamos lá. Então, como eu disse, para falar sobre cadeia de Markov, eu preciso ter três fundamentos básicos. Então, eu preciso ter um fundamento sobre matrizes, eu preciso ter um fundamento sobre teoria de grafos e eu preciso ter um fundamento em probabilidade, né? Quando nós falamos em cadeias de Markov, necessariamente nós visitaremos essas três áreas: matrizes, probabilidade e grafos. Então, em linhas gerais, eu vou fazer aqui um overview com vocês, né? Bem, primeiro, né, o que é a matriz? A matriz ela vem lá da álgebra linear, né? Isso aqui está lá na álgebra linear. Álgebra linear. Matriz, gente. O que é uma matriz? Você tem lá... eu posso definir uma matriz. Uma matriz, em linhas gerais, é uma tabela. É só isso, né? É uma tabela. Então, eu digo lá, eu tenho uma matriz A igual a 1, 0, 3, 4, 7, 9. É uma matriz. Uma matriz é uma tabela. Só isso. Nada demais, né? Eu posso ter uma matriz B igual a 3, 7, 8, 4, 5, 0, 1, menos 3, 7, 1, 1, 0. É uma outra matriz, né? Essa aqui nós dizemos que é uma matriz 2 por 3, né? Duas linhas, três colunas, né? Aqui, duas linhas, três colunas, uma, duas, três. E aqui é uma matriz, três linhas, quatro colunas. E aí, o que acontece? Quando eu tenho uma matriz muito grande, por exemplo, né, não faz sentido eu ficar escrevendo todos os números, declarando todos os números, né, um a um. Então, aí eu crio uma lei de formação para esses valores, né? Então, eu posso dizer, por exemplo, que eu tenho uma matriz A formada por um elemento A e J com 2.000 linhas e 3.000 colunas, né? Tal que o meu elemento A e J é igual a 2i mais 3j. Então, quando eu falo isso aqui para o computador automaticamente vai formar uma matriz, né, com 2.000, quer dizer, vai ser uma matriz com 2.000 elementos vezes 3, né, eu vou ter 6 milhões de elementos na matriz, né? Mas eu não preciso escrever toda a matriz, porque quando eu dou a regra de formação dos elementos para o computador, seja em Python, seja em R, ele automaticamente já consegue gerar essa matriz, né? Bem, então é isso. Uma matriz é uma tabela com linhas e colunas. E aí nós vamos trabalhar, dentro de cadeias de Markov, nós vamos trabalhar com o conceito de matrizes quadradas. O que são matrizes quadradas? São matrizes em que o número de linhas é igual ao número de colunas. O número de linhas é igual ao número de colunas. E aí nós dizemos que essa matriz é de ordem N. Ordem N. Então, se eu digo que uma matriz, por exemplo, é de ordem 2, eu estou querendo dizer
que ela é uma matriz com duas linhas e duas colunas. Então, posso ter uma matriz aqui, ó, por exemplo, 10, menos 1 e 4 e 0. É uma matriz de ordem 2. Ó. Ela tem duas linhas e duas colunas, né? Aqui, ó. Duas linhas, né? E duas colunas. Uma coluna aqui, outra coluna aqui. Né? Eu posso ter uma matriz B de ordem 3, por exemplo. Vai ser 1, 4, 0, menos 1, 3, 10, 7, 11, 8. Ó, é uma matriz 3 por 3. É uma matriz de ordem 3. Tá? Então, assim, para o nosso papo de hoje, isso é o suficiente para a gente entender o que a gente vai falar sobre cadeias de Markov. Né? Se vocês quiserem ter uma aula muito mais completa sobre álgebra linear, sobre matrizes, lá no canal da Casa da Pesquisa Operacional tem um vídeo completo, o link está aqui, eu posso mandar aqui no chat, né, para vocês no final, essa aula aqui, que eu dei uma aula de álgebra linear básica para inteligência artificial. Então, é só acessar essa aula lá no canal da Casa da Pesquisa Operacional. Vocês vão ter uma aula lá de 2 horas, só explicando o que são as matrizes, fazendo vários exercícios, passo a passo, né? Eu não vou fazer aqui agora, porque eu preciso conversar com vocês sobre as cadeias de Markov. Mas isso que a gente viu agora já é o suficiente para a gente usar lá na cadeia de Markov. Bem, aí outro conceito que a gente vai precisar abordar para falar em cadeia de Markov é o conceito de probabilidade. Né? E aí, qual é o conceito de probabilidade? O conceito de probabilidade é o seguinte, você tem aqui um espaço amostral, né? Você tem aqui um S, que é o space, e aí você tem um número de elementos dentro desse espaço amostral, né? Você tem vários elementos aqui dentro desse espaço amostral, sendo que esse conjunto A ele está contido nesse espaço, né, space, no meu espaço amostral. Né? E aí, como é que é a fórmula de Laplace? A fórmula de Laplace, eu tenho lá a probabilidade de um evento A acontecer é igual ao número de casos favoráveis do elemento A, né, número de casos favoráveis do evento A, dividido pelo número de possíveis casos do meu espaço amostral, que é o space. Então, essa aqui é a fórmula de Laplace. Né? Ora, meus amigos, se vocês observarem, né, o conjunto A é um subconjunto de S. Se o conjunto A é um subconjunto de S, então, necessariamente, qualquer probabilidade, ela será sempre maior ou igual a zero e menor ou igual a 1. Sempre, né? Ou seja, se a probabilidade de um evento A for igual a zero, nós dizemos que é um evento impossível. Impossível. E se a probabilidade de A for igual a 1, nós dizemos que é um evento certo. Um evento certo. Então vamos pensar, né? Se eu tiver, por exemplo, as cartas de um baralho, né? Se eu tiver aqui um baralho. O baralho ele tem 52 cartas, né? Distribuídas em 4 naipes. 4 naipes. Então, são 13 cartas de cada naipe, né? Então, são 13 de copas,
13 de ouros, né? 13 de paus e 13 de espadas. Espadas. Então, se eu quiser saber, por exemplo, ao retirar a carta de um baralho, a probabilidade de sair uma carta de espadas, o que eu vou fazer? Vai ser igual ao número de casos favoráveis de espadas dividido pelo número total de cartas do baralho. É isso que me diz a fórmula de Laplace. Então, eu vou ter 13 cartas dividido por 52, né? Cortou, cortou, 1 quarto, que é igual a 0,25, que é igual a 25%. Então, ao retirar uma carta de um baralho, a probabilidade é de sair uma carta de espadas é igual a 25%. Então, esse aí é o segundo assunto que a gente precisa abordar para entender o que, que são as cadeias de Markov. Então, vamos lá, recapitulando. Primeiro, nós vimos o que é uma matriz. Uma matriz é uma tabela de números, né? E uma matriz quadrada é uma tabela de números em que o número de linhas é igual ao número de colunas. Ok. Agora nós estamos vendo o conceito de probabilidade. Probabilidade, eu tenho um espaço amostral, um subconjunto desse espaço amostral, e aí a probabilidade desse subconjunto, de algum elemento desse subconjunto acontecer, desse evento acontecer, é o número de casos favoráveis desse evento A, dividido pelo número total de possibilidades do meu espaço amostral. Sendo que essa probabilidade, ela sempre estará compreendida entre 0 e 1. Essa fórmula é importante porque ela vai aparecer lá na condição de existência das cadeias de Markov. Então, reparem que eu estou construindo com vocês tijolinho a tijolinho, né, do conteúdo necessário para que vocês entendam o que é a cadeia de Markov. Bem, entendido o que é a probabilidade, eu consigo conceituar o que é um processo estocástico. O que é um processo estocástico? Então, dentro da teoria das probabilidades, um processo estocástico é uma família de variáveis aleatória. Então, aqui, ó, aqui que está a palavra-chave, ó. Uma família de variáveis aleatórias representando a evolução de um sistema de valores com o tempo. Ou seja, o que, que é uma variável aleatória? O que, que é um fenômeno aleatório, né? Fenômeno aleatório, um evento aleatório, é aquele que eu não consigo prever o seu resultado a priori, né? Então, vou botar aqui, ó. Eu gosto de explicar bem passo a passo, bem devagar, bem sem pressa, para que todo mundo consiga acompanhar. Então, um evento aleatório é aquele evento que eu não consigo determinar o seu resultado a priori. Não consigo determinar o seu resultado a priori. É diferente de um evento determinístico, né? Um evento determinístico, um evento determinístico é aquele que eu consigo determinar o seu resultado a priori, né? Eu consigo determinar o seu resultado a priori. Ah, dá um exemplo, Marcos, dá um exemplo. Vou dar um exemplo. Vamos supor, ó, eu tenho lá um prédio, de, sei lá, 100 metros de altura,
A gravidade é 10, né? E aí eu quero calcular, vou lançar uma pedra aqui e quero calcular quanto tempo ela leva para cair. Ora, isso é um evento determinístico. Por quê? Não sei se vocês lembram lá da física, né? Nós temos aquela fórmula H igual a H0 mais V0T mais GT2 sobre 2. Então, H0 é zero, né? Se eu colocar a referência aqui, V0T é zero, se a pedra sair de cima, daqui de cima do repouso, então fica H igual a GT2 sobre 2. Então, eu fico 100 metros é igual a G10, T2 sobre 2, né? Corta aqui, 5, então fica 5T quadrado é igual a 100, T quadrado é igual a 100 dividido por 5, T quadrado é igual a 20, e aí T é igual a raiz quadrada de 20, né? Raiz quadrada de 20 dá quanto? Dá 4, alguma coisa, né? Deixa eu ver aqui. 20, raiz quadrada, 4,47 segundos. Então, esse é o tempo de queda da pedra. Então, aí nós temos um evento determinístico. Eu posso lançar a pedra 1 milhão de vezes de cima do prédio de 100 metros de altura. Todas as vezes a pedra levará 4,47 segundos para cair. Esse é um evento determinístico. Eu consigo determinar o seu resultado a priori, né? Agora, o evento aleatório eu não consigo determinar. E você vê que aqui ele colocou à medida que o tempo passa. Então, por exemplo, cotação do dólar é um evento, né, a cada dia. É um evento determinístico ou é um evento aleatório? É um evento aleatório, né? Porque cada dia eu vou ter o dólar lá, 5,72, 5,58, né? 5,61, 5,49, 5,84. A cada dia eu vou ter uma cotação ali do dólar, né? Então, conforme o tempo passa. Então, aí eu tenho um processo estocástico, né? Eu tenho uma variável aleatória que varia com o passar do tempo. Deu para entender esse conceito? O que é um processo estocástico? Né? Então, dentro da teoria das probabilidades, um processo estocástico é uma família de variáveis aleatórias representando a evolução de um sistema de valores com o tempo. Então, para cada instante ali do. Para cada instante do tempo, eu vou ter um valor associado. E esse valor vai mudando com o tempo, né? Bem, então alguns exemplos, né? Coloquei alguns exemplos aqui de processos estocásticos. Variação de área do índice Bovespa é um processo estocástico. Variação minuto a minuto da quantidade que um certo produto é comprado no site da Amazon, né? Ah, no primeiro minuto, 0 hora e 1 minuto, vendeu 5.200 produtos. 0 hora e 2 minutos, segundo minuto, vendeu 4.900 produtos. No terceiro minuto, vendeu 6.724 produtos. No quarto minuto, vendeu 1.943 produtos, né? Então, esse valor ele vai variando estocasticamente com o passar do tempo. Terceiro item, variação mensal da quantidade de clientes interessados em um certo produto. Variação anual do portfólio de produtos de uma empresa. Então, eu posso ir lá. O pessoal de marketing utiliza muito isso. Eu posso clusterizar ali a minha carteira de clientes, né? E baseado ali no interesse dos meus clientes, eu variar de ano a ano o portfólio de produtos que eu ofereço. Bem,
E aí, por último, para a gente entrar na teoria de grafos, entrar na cadeia de Markov, vem a teoria dos grafos. Então, o que é um grafo? Então, essa é a definição formal de um grafo. A teoria dos grafos é um ramo da matemática que estuda as relações entre os objetos de um determinado conjunto. Para tal, são empregadas estruturas chamadas de grafos, G de VE, onde V é um conjunto não vazio de elementos denominados vértices ou nós, e é um subconjunto de pares não ordenados de V. E aí você fica pensando, né? Pô, peraí, rapaz. Então, a teoria dos grafos é um ramo da matemática que estuda a relação de objetos, G de VE, não vazio. Porra, não consegui entender nada, rapaz. Não vazio. Vamos lá. Vamos apertar aqui o... Vamos ver no Google Translator, né? O que é um grafo? Um grafo é o seguinte, ele é uma estrutura, né, onde eu tenho lá esses pontinhos que são chamados vértices, né? Então, aqui, vértice 1, vértice 2, vértice 3, vértice 4, vértice 5. Então, aqui são os vértices, ó, ou nós. Então, eu tenho aqui o conjunto de vértices, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Esses são os vértices. E eu tenho um conjunto de arestas que são as ligações entre esses vértices. Então, se eu tiver, por exemplo, eu posso ter uma ligação aqui de 1 com 2, posso ter uma ligação de 2 com 3, de 3 com 5, de 1 com 4, por exemplo, né? E aqui 4 com 5. Então, esse aqui é um grafo, né? Esse aqui é o meu grafo G. G, né? Então, quais são as arestas que eu tenho? Então, eu tenho as arestas ali, ó, 1 com 2. Então, lembrando que ele disse que é um par não ordenado, né? Então, 1 com 2 é a mesma coisa que 2 com 1. Então, eu tenho uma aresta ali, 1 com 2. Tem uma outra aresta aqui, ó, 2 com 3. Tem uma outra aresta aqui, 3 com 5. Tem uma outra aresta aqui, 4 com 5. E tem uma outra aresta aqui, 1 com 4. Fechou. Isso aqui é o meu grafo. É o que ele falou, né? Vamos voltar lá na definição, ó. Ele diz que um grafo é uma estrutura G de VE, né? Então, aqui, ó. Então, aqui eu tenho uma estrutura G de VE, né? Onde V são os vértices. E E são as arestas. Normalmente, na literatura, né, vocês vão encontrar lá artigos internacionais, e aí, normalmente, a gente chama de E, porque são, isso aqui ele chama de edge, que é uma ponte, né? Edge. Por isso que é E. Arestas. É, então, é uma estrutura G de VE, onde eu tenho V vértices, que está aqui, os vértices, né? 1, 2, 3, 4, 5, e essas são as arestas, que são os pares não ordenados que ligam dois vértices do grafo. Então, é isso, né? Eu posso ter vários exemplos de grafos, né? É, aqui, eu posso ter isso aqui é um grafo, né? Isso aqui é um grafo. Eu posso ter aqui, né? Ó, eu posso ter aqui um grafo, né? Ó. Tudo isso é um grafo, né? Eu posso ter, por exemplo, aqui, né? E outro pontinho aqui. Tudo isso são grafos. Quer dizer, não tem mistério nenhum, né? Todas essas estruturas aí que eu mostrei são grafos.
pessoal paga o mistério, né? Fala que grafos é um negócio da NASA, tem que ser Albert Einstein para entender o que é grafo. Não tem nada disso. Tudo conversa fiada, né? Estrutura de grafos é muito simples. Então, e aí, se vocês quiserem ver um pouco mais detalhadamente esse conteúdo de teoria dos grafos, lá no canal da Casa da Pesquisa Operacional, nós temos lá várias aulas, várias, com vários métodos, vários algoritmos que trabalham com, dentro aí da área de teoria dos grafos. Então, nós temos lá método do caminho crítico, árvore geradora parcial de custo mínimo, né, algoritmo de Kruskal, problema do caixeiro viajante, problema do carteiro chinês, está tudo lá, esses algoritmos, né, estão todos lá no canal da Casa da Pesquisa Operacional. Então, vamos lá. Então, beleza, vamos entrar na cadeia de Markov agora. Então, vamos lá. Para entender a cadeia de Markov, então, nós temos o seguinte. Então, como nós vimos, né, eu vou precisar da noção de matrizes. Eu vou precisar da noção de probabilidade. E vou precisar da noção de grafos. Juntando essas três coisas, eu vou ter a cadeia de Markov. É isso, né? Matrizes, probabilidade e grafo. Saiu lá na cadeia de Markov, vou explicar por quê. Então, vamos ver aí a definição de cadeia de Markov. Como é que apareceu, né? Então, um viticultor procurou o Markov com um problema. Isso há, né, vários anos atrás, várias décadas, né? Ele iria participar da mais famosa exposição de vinhos da Europa em 3 anos. E gostaria de saber, baseado nas informações disponíveis no presente, se sua safra de vinhos no futuro seria boa o suficiente para ganhar o prêmio. E explicou que tal premiação era muito importante para seus negócios. Então, olha só a sutileza do enunciado do problema, né? Então, olha o que ele falou. Gostaria de saber, baseado nas informações disponíveis no presente. Ou seja, o vinicultor, ele queria saber se a safra do ano seguinte seria boa somente a partir dos dados que ele tinha na safra atual. Ou seja, eu não tinha os dados das safras de vários anos anteriores, né? Porque se eu tivesse os dados das safras de vários anos anteriores, eu poderia partir para uma série temporal, né? E ver se tem sazonalidade, se não tem, né? Aí eu poderia partir para uma outra abordagem trabalhando com séries temporais. Só que acontece que nem sempre nós temos esses dados dentro aí de vários períodos de tempo. Então, foi aí que o Markov desenvolveu uma maneira, né, desenvolveu uma maneira de realizar esse cálculo, né, sem precisar, a partir dos dados que eu tenho nesse instante, no instante atual, eu consigo realizar a previsão para o instante seguinte, né, o resultado no instante seguinte. Então, esse é o conceito central da cadeia de Markov. Eu consigo calcular a probabilidade de um evento no instante T mais 1 a partir de um evento que está acontecendo no instante T. Essa é a ideia
da cadeia de Markov. É isso que a gente precisa entender, né? Então, vamos lá. Então, definindo, uma cadeia de Markov é um processo estocástico formado por caminhos aleatórios que não têm memória, no qual o próximo passo do sistema só depende do passo atual. Então, é isso aqui. Aqui é a chave do sucesso para entender o que é uma cadeia de Markov. Tá? Então, aqui, ó. O próximo passo do sistema só depende do passo atual. Sendo que qualquer processo que pode ser representado por um grafo, ó, pode ser representado por um grafo, pode ser modelado como uma cadeia de Markov. Então, foi por isso que eu falei com vocês, né? Fiz aquela breve revisão sobre matrizes, probabilidade e grafos, né? Então, ele começa falando que a cadeia de Markov é um processo estocástico. Então, nós já vimos o que é um processo estocástico, né? Eu tenho lá valores que variam numa determinada unidade de tempo, né? Falamos aqui o que é o fenômeno da aleatoriedade, um evento aleatório, né? E aí o próximo passo do sistema só depende do passo atual. Matematicamente, então vamos lá, em outras palavras, a probabilidade de um sistema físico estará num determinado estado, no momento T2, pode ser deduzido a partir do conhecimento do seu estado num momento anterior, T1, e não depende da história do sistema antes do momento T1. Ou seja, né, é uma abordagem completamente diferente lá das séries temporais, né? Nas séries temporais, para realizar o cálculo lá, né? Para deduzir o comportamento de um sistema no instante T7, eu preciso saber no instante T6, T5, né? T4. Quando eu trabalho com séries temporais, eu preciso, no próprio nome já diz, né? Eu preciso de uma série de valores em cada intervalo de tempo. E já na cadeia de Markov, não. Se eu quero saber, deduzir, né? A probabilidade no instante T10, eu só preciso saber o comportamento do sistema no instante T9. Essa que foi a grande jogada, o grande brilhantismo do Markov ao criar as cadeias de Markov. E aí a definição matemática é essa. Então, vocês vejam só, olha o cuidado que eu tive. Eu poderia começar a aula de hoje mostrando essa expressão, né? Poderia começar mostrando essa expressão. Só que o que ia acontecer? A aula ia começar com 30 pessoas e em 5 minutos eu ia ter duas pessoas me assistindo, minha mulher e meu cachorro, né? Porque você olha essa sopa de letrinhas e não entende nada, né? XN mais 1, J, X0. Parece papo de maluco, né? Mas não, vocês vejam, primeiro eu fiz uma revisão para que todo mundo consiga entender. Eu fiz uma revisão do que é uma matriz. Eu fui construindo conhecimento com vocês. O que é uma matriz? Depois eu expliquei o que é uma probabilidade. Depois eu expliquei o que é um grafo. Expliquei o que é um processo estocástico. Agora eu vou juntar isso tudo, ó. Então, o que ele diz? Se eu tenho um processo estocástico, né? Considere um processo estocástico. Quer dizer, que ele é aleatório no tempo, né? Eu tenho uma probabilidade em N períodos para N pertencente a naturais. Diz que este processo é uma cadeia de Markov quando? Observa só aqui uma coisa, ó. Vou mudar aqui a cor para vocês visualizarem, ó. Aqui eu tenho uma probabilidade, ó. Aqui eu tenho uma probabilidade. Aqui eu tenho outra probabilidade, né?
Aí olha o que ele diz. Ele diz que a probabilidade de xn mais 1, ou seja, do período n mais uma unidade, do período seguinte, é igual a j. É igual a j. Né? Uma probabilidade j. Seno x0, a probabilidade 0 igual a i0, x1 igual a i1, pontinho, pontinho, xn igual a i. Aí ele diz que essa probabilidade aqui é igual a essa aqui, que eu tenho o período n mais 1 igual a j, tal que a probabilidade de xn é igual a i. Ou seja, nessa segunda expressão, quem que desapareceu? Desapareceu o x0, x1, até o xn menos 1. Desapareceu todo mundo. Ou seja, se eu quero calcular a probabilidade de xn mais 1, né? Se eu quero calcular essa probabilidade, na verdade, se eu tiver aqui uma cadeia de Markov, se eu tiver um processo de Markov, eu só preciso saber o quê? Eu só preciso saber qual é a minha condição no instante xn, né? Eu só preciso saber o quê? É da probabilidade, né? No meu instante xn. Se eu souber a minha probabilidade no meu instante xn, eu vou descobrir, né? Aqui que no caso é igual a i, xn é igual a i, né? Se eu souber no instante xn, eu vou deduzir a do xn mais 1. Ou seja, eu não preciso saber a probabilidade de x0, de x1, de x2, de x3, não. Né? Então, a ideia da cadeia de Markov é essa. A probabilidade de um evento no instante xn mais 1, ela está associada à probabilidade de um evento no instante xn. Né? Essa que é a ideia central da cadeia de Markov, e é justamente por isso que eu deixo para mostrar essa fórmula no final. Primeiro eu faço uma revisão, conceituo as coisas, para depois entrar na notação matemática, que aí fica muito mais simples da gente entender. Então, está lá. Ó. Então, essas fórmulas todas, elas resumem essa frase aí, ó. O próximo passo depende somente do passo atual. É isso. Isso é uma cadeia de Markov. Próximo passo depende somente do passo atual. Não depende dos passos anteriores. Bem, e aí qualquer processo que pode ser representado por um grafo, é aí que entra o grafo, ó. Vou botar aqui. Qualquer processo. Então, aqui. Aqui. Qualquer processo que pode ser representado por um grafo pode ser modelado como uma cadeia de Markov. Então, foi por isso que eu fiz aquela breve revisão com vocês sobre o que é um grafo. Então, aqui, por exemplo, né? Eu tenho aqui um grafo, né? Deixa eu apagar aqui para não ficar poluído aqui a tela. Então, eu tenho aqui um grafo, né? Nós já vimos que isso aqui é um grafo que tem quatro vértices, né? Vértices aqui, ó. A, B, C, D, né? E tem as arestas, né? Ed. Eu tenho lá as arestas, ó. A ligando com B, né? E, no caso, aqui são arcos, porque eu tenho um grafo orientado, né? A para B, A para C, né? E por aí vai. A para D. Por aí vai, né? Então, temos aqui o nosso grafo. Ok. Então, olha o que ele disse. Qualquer processo que pode ser representado por um grafo pode virar uma cadeia de Markov. Então, aqui, eu posso pegar esse grafo e transformar nessa matriz quadrada. Observa só. Foi por isso que eu falei para vocês o que é uma matriz quadrada.
Então, eu vou lá, coloco aqui os vértices do grafo, ó. Vértice A, vértice B, vértice C, vértice D. Vértice A, vértice B, vértice C, vértice D. Né? E ali eu vou... A liga com A? A liga com A. Ó. Eu tenho aqui, né, ó, um laço aqui, ó, de 0,1. Então, eu coloco lá, está aqui o 0,1. Depois eu tenho o arco indo de A para B? Tenho, está aqui, ó, 0,3. Então, vem aqui 0,3. Depois, A para C. A para C está aqui, ó. Está aqui 0,4. Depois, A para D. A para D está aqui, ó. 0,2. Depois o B, ó. B para A. B para A eu não tenho. Eu só tenho um arco aqui de A para B. B para A eu não tenho. Então, está aqui 0. Depois, B para B, eu não tenho laço aqui no B, então aqui 0. B para C está aqui, né, ó, meio. Está aqui meio. B para D está aqui um arco, né, ó, meio. Aqui. Depois, C. C para A eu não tenho, só tenho um arco de A para C, então aqui 0. Depois, C para B. C para B, eu tenho. Está aqui, ó, 1. C para C, eu não tenho laço aqui, 0. E C para D, eu também não tenho arco nem indo nem voltando. Então, aqui, 0. Né? Depois, D para A. D para A, eu tenho. Está aqui, ó. Então, aqui, 0,2. D para B. D para B, eu tenho, né? Esse arco aqui, né? 0,3. D para C eu não tenho arco indo nem voltando, 0. E D para D, né? Eu tenho um arco, eu tenho um laço aqui, ó, meio, tá aqui meio. Então foi por isso que ele falou nesse enunciado, ó, que qualquer processo que pode ser representado por meio de um grafo, eu posso representar a minha matriz de transição lá da minha cadeia de Markov. Então, eu peguei aqui um grafo, né, e transformei aqui na minha matriz de transição. Na minha matriz de transição. Aqui na cadeia de Markov. Então, por isso que é importante saber o que é um grafo. Porque, de certa maneira, toda vez que eu falo em cadeia de Markov, de certa maneira, eu sempre estarei abordando a teoria dos grafos, porque há uma relação bionívoca entre os dois. Eu sempre posso representar um grafo na forma de uma matriz de transição e uma matriz de transição na forma de um grafo. Bem, mas aí eu coloquei ali, ó, essa é uma condição necessária, mas ainda não é suficiente. Ou seja, toda matriz, né, todo processo que pode ser representado por um grafo, eu posso modelar na forma de uma cadeia de Markov. Essa condição ela é necessária, mas não é suficiente. Por quê? Porque eu tenho outras condições que precisam ser satisfeitas. E aí vamos ver quais são elas. Ó. Então está aqui a definição, ó. Seja P uma matriz quadrada. Então, lembrem que eu defini, né, logo no primeiro slide do nosso bate-papo de hoje, o que é uma matriz quadrada. Cujas entradas, P e J, são definidas para os estados I e J. P é chamada de matriz markoviana ou matriz de probabilidade de transição, ou simplesmente matriz de transição C. Para todo I pertencente a S, o P de J tem que estar compreendido entre 0 e 1. Opa, mas eu já sabia disso, né? A probabilidade de qualquer elemento, se a gente lembrar lá da fórmula de Laplace, né? Probabilidade de um evento A é igual ao número de casos favoráveis a A dividido pelo número total de elementos do espaço amostral.
Então, naturalmente, que isso aqui, obrigatoriamente, tem que ser maior ou igual a zero ou menor ou igual a 1. É uma condição de existência, né? Então, o que ele está querendo dizer é o seguinte, para essa matriz ser uma matriz de transição, eu não posso ter nenhum elemento aqui dentro que seja, por exemplo, aqui, 5,1. Não pode. Se eu tiver um 5,1 aqui, isso deixou de ser uma matriz de transição, né? Todos os elementos têm que estar entre 0 e 1 para ser uma matriz de transição, né? Se eu tivesse aqui, por exemplo, ao invés de, sei lá, ao invés de 3 fosse menos 0,3, também não pode, porque todas as probabilidades têm que estar entre 0 e 1, porque isso vem de um processo estocástico, né? Então, não faz sentido eu falar numa probabilidade menos 0,3. Se eu tivesse menos 0,3, isso deixaria de ser uma matriz de transição. Ok. Então, já entendi que todos os elementos da matriz têm que estar compreendidos entre 0 e 1. Ou seja, o valor mínimo é 0 e o valor máximo é 1. Ok. Já entendi. Essa é uma condição de existência da minha matriz de transição. Agora, tem outra condição de existência, né? A outra é o seguinte. Olha o que ele diz aqui. O somatório... Olha o que ele diz aqui. O somatório de J pertencente a S, de P de J, tem que ser igual a 1, para qualquer que seja I pertencente a S. O que ele quer dizer aqui? Ele quer dizer que se você pegar aqui, a partir de um evento A, e somar todas as probabilidades, partindo desse evento A, o somatório tem que dar 1. Então, aqui, ó, 0, 1, mais 0, 3, 0, 4. 0, 4 com 0, 4, 0, 8, mais 0, 2, ó, o somatório dá 1. Ó, 0 com 0, 0, com meio, meio, com meio, 1. Somatório aqui dá 1, né? Somatório 1. Então, o somatório da linha da matriz markoviana sempre tem que ser 1, né? Ó, 0, 2 com 0, 3 com 0, 5, 1. Um somatório aqui, 1, né? Então, eu tenho, voltando, né, para a gente entender. Então, eu tenho um grafo. Esse grafo, eu posso transformar ele numa matriz quadrada, qualquer que seja o grafo, né? Só que para ele ser uma matriz markoviana ou uma matriz de transição, eu tenho que atender a essas duas condições. Todas as probabilidades têm que estar entre 0 e 1. Nós vimos o motivo lá da fórmula de Laplace. E, ao mesmo tempo, o somatório das probabilidades de uma linha na matriz de transição tem que ser igual a 1. Ou seja, por exemplo, aqui na linha do C, né? Se eu tivesse aqui, por exemplo, 0,2, essa matriz toda deixaria de ser uma matriz de transição. Por quê? Porque essa linha aqui, né, está dando resultado 1,2 e não 1. Então, é isso, né? Em linhas gerais, esse é o coração, né? É o núcleo aí, das cadeias de Markov. Bem. Dou um tilt aqui, peraí. Então, aqui, para vocês visualizarem, eu coloquei alguns artigos. Esse é até uma aplicação em marketing. Peguei várias aplicações, né? E aí, não sei se o Adilson está aí assistindo a gente. O Adilson me ajudou nessa pesquisa. Encontrou vários artigos interessantes. O Adilson é um pesquisador que trabalha lá com a gente, no nosso grupo de pesquisa, né? Faz parte aqui do grupo de pesquisa da Universidade Federal Fluminense, do Instituto Militar de Engenharia. Então, o Adilson tem nos ajudado muito, aí tem um papel fundamental aí também na divulgação da PO, nas pesquisas,
E a gente está preparando aí uma live muito bacana também sobre a lei de Newcomb Benford. Daqui a pouco eu vou marcar, né? Então, deixo aqui meu agradecimento aí para o Adilson Vilarinho Terra, que está sempre aí nos apoiando. Então, aqui, olha só. Olha só esse artigo, né? Então, eu peguei alguns artigos, ó. Ele coloca lá, ó, análise topológica a partir do marketing digital, ó. Então, ele explica aqui, para a modelagem, os autores fazem uso do número de cliques nos sites para acompanhar a evolução dos níveis de navegação do cliente. E aí eles usam a cadeia de Markov, a Markov Chain, para modelar padrões de navegação e predizer o quanto os usuários estão propensos a se tornarem compradores do site. Olha só que pesquisa interessante. Ele usou aqui uma topologia, naturalmente, porque ele puxou aí para a teoria dos grafos também, né? Que é uma estrutura topológica. Bem, já aqui, ó, olha esse problema aqui, ó. É influência, né, da maximização em redes de mídias sociais, parará, a partir do comportamento via reinforcement learning. Então, ele fala, o problema de maximização de influência em redes sociais procura pelos vértices que permitam espalhar, ó, vértices que permitam espalhar uma informação para o maior número possível de membros da rede. Então, vou pegar lá o Facebook, o Instagram, seja lá o que for, né? Vou identificar quais são, usando cadeia de Markov, quais são aqueles vértices que vão, vamos dizer assim, que vai contaminar toda a rede, né? É que vai espalhar aquilo, vai espalhar aquela informação por toda a rede. Então, ó, o que ajuda o decisor a escolher os vértices ótimos para espalhar mensagens eficientemente. Aqui, outra aplicação, ó. Então, está lá, ó, aplicação, ó, de cadeia de Markov na gestão do potencial humano, né? Então, ele diz, ó, o potencial humano é o ativo mais importante das organizações. Ok, isso aí, ninguém tem dúvida disso. Este estudo mostra a previsão da necessidade. Olha só que interessante, né? Eu tenho, então, uma aplicação de cadeia de Markov na área de RH, ó. Este estudo mostra a previsão da necessidade de colaboradores em uma área de TI ao longo de um período de 3 anos. Então, eu posso usar a cadeia de Markov. Eu tenho os meus funcionários aqui hoje, 2021, e eu posso usar a cadeia de Markov para saber a minha necessidade de colaboradores em 2023, por exemplo. E, com isso, eu consigo me planejar com fluxo financeiro, né? Olha que interessante. Já procurar um headhunter para procurar um profissional com aquele perfil e por aí vai. Olha esse outro artigo também, muito interessante, não? Esse artigo, ele analisa o impacto da notoriedade de marcas recentemente criadas no comportamento de compra dos consumidores. E, para isso, os autores analisaram a jornada de aproximadamente 280 mil consumidores online em 4 lojas de e-commerce da Eslováquia, né? Então, nesse caso, as cadeias de Markov foram usadas para determinar a importância, valor e o efeito do tráfego direto, né? Então, um exemplo aí bastante, uma aplicação bastante interessante também. Olha esse outro, né? Também um artigo, um problema real, um problema aplicado, né? Ele diz lá, atualmente, o volume de cliques e dados de usuários coletados por agências de notícia tem alcançado enormes proporções. Para avançar nesse sentido, os autores propõem, a partir do uso de cadeia de Markov, uma abordagem computacional
para entender as jornadas dos usuários na web e descobrir quais notícias eles querem ler. Claro, né? Se eu tenho um jornal, CNN, um site, quanto mais eu prendo a atenção do usuário, mais eu agrego valor àquele veículo, né? Eu posso cobrar mais caro pelas propagandas, enfim, né? Então, se eu souber exatamente o que o usuário quer ler e veicular essa notícia, eu vou prender a atenção dele, né? E, naturalmente, que isso vai agregar valor ao meu veículo. Então, o estudo pode ajudar as agências de notícias a projetar estratégias de vendas e produzir conteúdos mais personalizados. Ou seja, a agência vai mostrar exatamente o que aquele usuário quer ler, o que aquele usuário quer consumir. Né? E aí tem várias outras aplicações, né? Cadeia de Markov para demonstrar que existe uma ligação entre atributos de percepção do vendedor com a retenção de clientes, vários outros estudos. Eu posso disponibilizar essa apresentação para vocês. Eu vou subir o vídeo e aí eu vou colocar um link lá para vocês baixarem. Eu vou converter essa apresentação para PDF e vou criar um link e vou disponibilizar para vocês baixarem essa apresentação com esses artigos, tá? E aí, qualquer dúvida, vocês podem entrar em contato comigo. E aí tem mais uma também no Informes, é muito interessante, né? Os autores desenvolveram um modelo que não somente explica a heterogeneidade nas preferências dos consumidores, mas também como eles percebem que certos produtos podem ser substitutos ou complementares, né? Então, sei lá, surgiu um aparelho novo, um smartphone novo, né? E aí, qual é a minha percepção, né? Eu gosto do iPhone, por exemplo. E aí surgiu um aparelho novo. Esse aparelho ele vai ser um complemento ao iPhone ou ele vai substituir o iPhone? Então, foi aí nesse contexto que as cadeias de Markov foram utilizadas. Tá? Bem, meus amigos, então, caminhando aí já para o... Deixa eu ver se eu passei muito do... uma hora aí, até que eu não passei muito, não. Caminhando aí já para o final do nosso bate-papo de hoje. No primeiro semestre, e no comecinho do ano, em fevereiro, eu montei um curso junto com o professor Éder Cassetari, lá da USP, um curso de... no início ia ser 10 horas, acabou que ficaram quase 20 horas, né? Foram 3 encontros de 2 horas, mas a gente sempre ficava 3, 4 horas. Então, nós montamos um curso de 3 aulas em fevereiro desse ano, 2021, 3 encontros, ensinando passo a passo, isso tudo que eu mostrei para vocês, e mais mostrando várias aplicações com as cadeias de Markov, né? Utilizando Excel, enfim. Eu tenho as planilhas, posso disponibilizar para vocês, tá? Essas planilhas. Vou também colocar o link aí para vocês baixarem as planilhas e fazerem lá o exercício, montar a matriz de transição. A planilha já está prontinha, né? Já está organizadinha. É só colocar ali os valores e ficar brincando ali com Excel, tá? Essas aulas estão lá no canal da Casa da Pesquisa Operacional. O curso completo de cadeia de Markov com Excel. Então, é só acessar lá, tudo de graça. É só acessar, eu coloquei lá, aula 1, aula 2 e aula 3. É só entrar que lá a gente está explicando passo a passo, tá bom? Se nós fôssemos fazer aqui... Eu posso fazer um outro encontro aqui com o Thiago, lá na CPO, para a gente fazer só uma aula prática com Excel. Também a gente pode fazer isso, né? Porque primeiro a gente precisa explicar os conceitos da cadeia de Markov. Não adianta eu chegar aqui, abrir uma planilha de Excel, né?
ir falando o que é uma matriz de transição, matriz markoviana, né? Que eu posso transformar o grafo numa matriz markoviana. Você não sabe o que é grafo, não sabe o que é uma matriz de transição, não sabe o que é um processo estocástico. Aí a coisa ia perder o objetivo, né? Ia perder a finalidade completamente, né? Então, eu dei preferência a gente fazer essa abordagem conceitual, explicar o que é um grafo, explicar probabilidade, processo estocástico, evento aleatório, evento determinístico, matrizes, e no final chegar a ideia, né, o conceito da matriz de Markov, e principalmente mostrar várias aplicações, né? Porque aí aquele conhecimento ele passa a fazer sentido para a gente. Mas, de toda forma, então nós temos duas possibilidades. Vocês podem ter acesso a esse curso completo, tudo de graça, lá no canal da Pesquisa Operacional, né, na Casa da Pesquisa Operacional, ou então a gente pode marcar mais um encontro para eu só trabalhar a planilha de Excel com vocês. Tá? Vai ser uma alegria, vai ser uma satisfação, né? Não tem... A planilha já está pronta, eu posso pegar vários problemas e resolver com vocês. Tá? Eu quis aproveitar essa aula que eu dei lá para os alunos da Fundação Getúlio Vargas, porque eu achei que esse conteúdo ficou bem interessante, bem elucidativo. Dentro aí da PO, as pessoas têm um medo enorme sobre esse assunto, cadeia de Markov, acham super difícil, e hoje nós pudemos ver aqui de uma maneira simples, leve, descontraída, que não tem nada demais esse assunto, né? É só entender ali o que é um grafo, o que é uma probabilidade, o que é uma matriz, juntar esses conceitos, entender que, para entender o comportamento de um sistema no instante T mais um, eu só preciso saber o estado atual dele no instante T. É isso. Essa é a ideia, esse é o conceito de um processo markoviano. E aí temos aí o nosso canal lá da Casa da Pesquisa Operacional. Se vocês escanearem esse QR Code com o smartphone de vocês, vocês automaticamente serão levados lá para o canal. E, além de um curso completo, de cadeias de Markov usando o Excel, nós temos centenas de aulas lá de vários outros métodos da pesquisa operacional. Aqueles métodos que eu mostrei para vocês debaixo daquele guarda-chuva, né? De todos os assuntos nós temos lá no canal da Casa da Pesquisa Operacional. Então, programação linear, programação inteira, simulação de Monte Carlo, com Excel, foi até o professor João Benito Savastano, né, que é o papa do Excel aí no Brasil. Temos uma aula lá de métodos de borda com Dorsey e Copland, usando o Excel, foi o professor Baldini, também o mago do Excel, né? Eu nem de longe chego aos pés do Baldini com Excel, não sei nada do Excel perto dele, né? Então, ele explicando lá como é que nós utilizamos os métodos ordinais de borda com Dorsey e Copland, utilizando o Excel, está lá no canal da Casa da Pesquisa Operacional também. Professor Benito dando aula de programação inteira com Excel. Professor Fábio Gatti dando aula de teoria das filas com Excel. O professor Ayosa dando aula sobre método dos momentos e método do centro de gravidade utilizando Excel. Quem mais que eu me lembro agora? O Trovato, o Alessandro Trovato também. Então, todos os grandes papas do Excel estão lá na Casa da Pesquisa Operacional. Quem adora o Excel, quem ama o Excel, gosta de utilizar, lá nós temos vários métodos, várias aplicações com Excel lá no nosso canal. É só dar uma olhadinha lá, tá?
e ajudar a divulgar o canal, porque quem dá sentido a essa atividade são vocês, né? A gente monta esse material com muito carinho, para que vocês possam, embora pareça assim, né, bonitinho, a gente organiza live, chama o professor, e etc. e tal, mas isso tudo dá muito trabalho, custa muito dinheiro, né? Tem um custo muito elevado, pagar aí a manutenção do site, o StreamYard é quase R$3.000 por ano, enfim. Então, nós temos uma série de custos, e fora o trabalho, né? Quer dizer, imagina montar uma aula como essa que eu montei hoje. A aula aqui em si é a parte fácil, né? Vim aqui explicar. A preparação é que leva muito tempo, leva muita energia. Mas eu faço com prazer, eu faço porque eu gosto, né? Eu vim para esse planeta com essa missão de ensinar. É claro que eu não sei tudo, estou muito longe disso. Pelo contrário, né? Não sei quase nada. Mas eu tenho a preocupação permanente de o pouquinho que eu sei passar para vocês, passar com carinho, passar com paciência, né? E juntos a gente construir alguma coisa bacana para a nossa sociedade. Tá? Então, era isso. Está aí o meu contato para quem quiser falar comigo. O meu LinkedIn, é só escanear esse QR Code que automaticamente já será redirecionado aí para o meu LinkedIn. Vou ter maior satisfação, maior prazer em falar com vocês. Posso tirar dúvidas sobre cadeia de Markov ou qualquer outra área da PO ou publicação de artigos, né? Enfim. Então esse aí é o papo que eu tinha para falar hoje. Deixa eu ver aqui. Deixa eu voltar aqui. Então, vamos ver aqui as dúvidas. Espera aí. Deixa eu ver aqui. Bem, deixa eu mandar aqui alguns links para vocês que eu falei ao longo da apresentação, né? Então, tem um link aqui da aula de álgebra linear que eu falei para vocês, né? Da revisão de matrizes. Então, eu vou mandar aqui, ó. Essa é uma aula completa que eu dei de álgebra linear para inteligência artificial. Então, é só dar uma olhadinha lá, né? Quem quiser, passo a passo. Deixa eu ver aqui se tem alguma outra aula interessante aqui. Eu falei em outra aula, né? Não lembro qual foi, peraí. Deixa eu ver aqui. Foi essa de matrizes... É do Éder? Eu acho que eu só coloquei essa aqui, né? Mas, então... por aqui vocês já localizam aqui o canal da Casa da Pesquisa Operacional e já... Deixa eu ver aqui. Aqui... mandar aqui, que aí já facilita aqui a vida de vocês, ó, canal da Casa da Pesquisa Operacional. Como eu falei para vocês, lá nós temos centenas de aulas, né? Centenas de aulas, de vários, todos aqueles métodos debaixo daquele guarda-chuva, né, da pesquisa operacional. Nós temos, acho que já temos quase 500 aulas lá. Simulação de Monte Carlo com Excel, cadeia de Markov, programação inteira, teoria das filas, muita coisa. Redes neurais artificiais, machine learning com Excel, tem tudo lá, é só entrar lá. Né? Baldini, Benito, Trovato, todos os papas do Excel estão lá na Casa da Pesquisa Operacional. Tá? Bem, deixa eu ver aqui se tem alguma dúvida aqui.
alguma consideração aqui que vocês queiram fazer. Ó, Adilson está aí. Adilson está sempre acompanhando aí a gente. O Renato perguntou. Nós tivemos um pequeno atraso, Renato, mas foi um probleminha técnico aqui no StreamYard, mas foi contornado a contento, né? Deixa eu ver, até avisei aqui, ó, Eric, não estou conseguindo acessar. Viu, professor Bezerra, um abraço, professor. Luiz Kleber está sempre aí com a gente também. Enio, né? Bacana. Renato falando, conhecimento é sempre bem-vindo, professor. Pode deixar o link, por favor, para a aula sobre álgebra linear. Então, Renato, eu já mandei aqui o link, tá? O link da aula de álgebra linear. Já mandei aqui no chat, tá? E qualquer coisa é só entrar lá no canal da Casa da Pesquisa Operacional, digitar lá álgebra linear, você vai ver duas aulas lá de 2 horas fazendo uma revisão em todo o conteúdo aí de álgebra linear. Tá? Deixa eu ver aqui. E o José faz uma pergunta interessante, né? Ele fala, professor, as cadeias de Markov podem ser utilizadas em inteligência artificial? Na verdade, pode, né? Dependendo do algoritmo que eu fizer, né? Porque qual é a ideia da inteligência artificial, né? Quando eu tenho um algoritmo de inteligência artificial. Lá no IME a gente trabalha muito com algoritmos de IA, né? E aí não sei se o Cláudio está aí, a gente trabalha muito próximo também, por meio de uma startup chamada River Data, trabalhamos com vários algoritmos de inteligência artificial. E a ideia é o seguinte, eu vou utilizar dentro da IA tudo aquilo que for necessário, né? Todos os algoritmos que eu tiver disponíveis na PO, eu posso utilizar dentro de um projeto de inteligência artificial, cadeia de Markov, inclusive. Né? Então, eu acho ainda assim que, por isso que eu prego tanto essa integração da ciência de dados com a PO, porque eu acho que uma sem a outra fica meio capenga, né? Fica meio capenga, não, fica totalmente capenga. A PO sem a ciência de dados fica capenga, e a ciência de dados sem a PO também. Então, quanto mais métodos da PO o cientista de dados conhecer, melhor, ele pode agregar esses métodos no projeto de IA dele. Então, eu posso aplicar redes neurais artificiais, eu posso aplicar cadeias de Markov num projeto de IA, eu posso aplicar uma heurística, né, um algoritmo bioinspirado, eu posso aplicar, enfim. E aí, o cientista de dados ele vai aplicar aqueles algoritmos, né, aqueles métodos da PO que ele conhece. Então, quanto mais métodos você conhecer da PO, mais robusto, né, mais assertivo vai ser o seu modelo de IA. Daí a importância de você conhecer esses modelos de otimização, modelos de grafos, simulação, né? Enfim, eu posso colocar qualquer método da PO dentro de um projeto de inteligência artificial, inclusive cadeia de Markov, né? Essa que é a ideia. Aí o Marcos falou aqui, ó. meu xará, o Marcos Lennon. E é igual, é difícil ver Marco, ou é Marcus, né, com U, ou é Marco, sem o S, né? O Marcos é exatamente o meu xará, né? Marcos. O tempo passou muito rápido, passou até o sono. Excelente aula, professor. É isso, Marcos. A ideia é essa, né? Eu não gosto de pagar mistério, não é o meu perfil, né? Eu acho que o PO é uma coisa simples. Eu sempre falo isso brincando, mas é verdade. Todo mundo
biólogo, estatístico, engenheiro, médico, advogado. Todo mundo sabe pesquisa operacional, mas não sabe que sabe. Esse é um conceito. A mente humana, ela já é otimizadora por sua natureza. Né? Você lembra lá quando você era pequenininho? Seu pai dava lá R$100 para sua mãe fazer a feira. Ela já sabia quais eram as barracas que ela tinha que ir, que ela iria comprar o máximo de itens possível com aqueles R$100. O que é isso? Isso é um problema da mochila. É um problema dificílimo em PO, né? É um problema em NP hard. A nossa mãe, para ir na feira, usa o knapsack problem. Olha que loucura. Ela tem uma mochila, que é os R$100, que ela quer colocar o máximo de volumes possível dentro dessa mochila. A nossa mãe lá, sem nunca ter estudado PO, resolvia heuristicamente o problema da mochila, knapsack problem, que é um problema NP difícil. Olha que loucura. Todo mundo nasce sabendo PO, né? Eu sempre gosto de dar esse exemplo da feira, que é exatamente isso. Então, assim, os conceitos da PO, cadeia de Markov, problema da mochila, eles são muito intuitivos, muito basilares, muito, eles já fazem parte da nossa estrutura cognitiva de tomada de decisão. A gente só precisa deixar eles aflorarem. E aí eu sempre sigo essa abordagem com vocês. Eu gosto sempre de fazer uma revisão dos assuntos que eu julgo que são importantes para vocês entenderem. E logo depois da revisão, eu não começo metendo o pé, começando no modelo matemático. Eu começo mostrando as aplicações, né? Aí você entendendo as aplicações, o modelo ele sai naturalmente. Né? Isso por quê? Porque eu tenho a preocupação que vocês realmente aprendam, né? Entendam para que aquela ferramenta existe. Porque não adianta eu ficar me matando, tentando entender um método, que eu não faço a menor ideia para que eu vou utilizar aquele método. Né? Então, essa que é a ideia. Tá? Então, vamos ver aqui. Aí o Renato comentou aqui, né? Um time de peso na Casa da Pesquisa Operacional. Obrigado, Renato. Né? O Zuzi Molo aqui. Adorei a aula, mestre. Depois entra em contato comigo. Podemos ver outras aulas, conversar, enfim. Né? Eu gosto muito de conversar com vocês. Eu aprendo muito mais com vocês do que vocês comigo. Isso não é conversa, é verdade. Né? Então, vai ser um prazer conversar aí com vocês. Né? Deixa eu ver. Bem, então é isso. Não temos mais dúvidas nenhuma. Como eu disse no início, eu não tenho a menor pretensão de esgotar o assunto, cadeias de Markov. Até porque, como eu mostrei para vocês no início da live, nós temos... É isso aí, José. É isso aí, knapsack problem. É só jogar aí no Google, você vai achar. Knapsack problem, o problema da mochila. Ou então joga no Google, problema da mochila. Você vai ver aí várias modelagens. Já tem no R, inclusive, já tem pronto. Né? É o knapsack problem. Então, como eu disse, no início da aula, eu não tenho a menor intenção de esgotar o assunto, cadeia de Markov, hoje, até porque, como eu mostrei para vocês na apresentação, nós temos aí uma vasta literatura enorme, né, sobre o assunto. E aí, quem se interessar, né, precisa se debruçar sobre o assunto, pode me mandar e-mail, pode mandar WhatsApp, a gente conversa, aprende juntos. Eu não sei tudo, não sei mesmo, né? Sei um pouquinho só, e é o que eu falei, eu compartilho aqui com vocês com carinho, o pouco que eu sei. E o que eu não souber, a gente pode aprender juntos, né? Essa que é a nossa proposta aqui
tanto no Estado de Dados quanto da Casa da Pesquisa Operacional. Aqui não tem professor medalhão, não tem professor estrela, professor de salto alto. Aqui todo mundo é igual, todo mundo pode fazer live, todo mundo pode compartilhar o conhecimento, né? Ah, se o José, tá ali, algo como Model Zoo, se o José, professor, ele está falando ali, qual site indica para Deep Learning? Se o José, professor, eu gosto de Deep Learning, posso fazer uma live? Pode. Ah, mas eu não domino, não tem problema. Vem aqui, a gente discute aonde que dá para usar Deep Learning, qual é o site. E se a gente não souber, entra para outra pessoa, fala, e todo mundo aprende junto. A nossa proposta aqui é essa, uma nova abordagem de aprendizado, né? Essa é a nossa ideia aqui, né? Através dessa nova abordagem, a gente construir um ambiente de aprendizagem, onde ninguém seja melhor que ninguém, porque não é, né? Não adianta, sou professor, sou doutor, sou bacana, eu fiz ITA, ninguém melhor que ninguém, somos todos iguais, né? Isso é bobagem, tá? Todo mundo morre igual, todo mundo vai para o mesmo lugar. Então, meus amigos, então é isso, fiquem com Deus, tenham uma semana abençoada, né? Amanhã será quarta-feira, dia 1º de dezembro, e lá na Casa da Pesquisa Operacional nós traremos o engenheiro Tiago, eu não lembro agora se é Freitas ou Freire, eu sempre esqueço o nome dele, eu acho que é Freire. Ele se formou lá na Unirio, deixa eu só confirmar aqui, eu acho que é Freitas. O Tiago, aqui, eu botei ele aqui, ó. Tiago Ribeiro. Tô ficando cego, cara. Tiago Ribeiro Furtado, eu acho. Eu já coloquei lá no site da CPO. Então, o Tiago, tá aqui. Tiago Ribeiro. Então, o Tiago se formou na Unirio e o trabalho dele, ele apresentou no Simpósio Brasileiro de Pesquisa Operacional e ele utilizou a heurística de Clark e Wright para fazer a otimização em grafos. Então, amanhã nós vamos falar nessa heurística, uma heurística muito interessante. Então, amanhã, às 20 horas, lá na Casa da Pesquisa Operacional, nós falaremos sobre a teoria dos grafos e a heurística de Clark e Wright, tá? Então, estão todos convidados às 20 horas, tá bom? Então, tenham todos aí uma excelente noite e uma semana abençoada, tá? Fiquem com Deus.